Olá a todos, muito bom dia! Sejam muito bem-vindos ao seu programa Manhã já TV, onde temos sempre o gosto e o prazer da sua companhia aí desse lado e sempre com convidados e temas de excelência. Todos os dias, segunda a sexta-feira, aqui na Curiacos TV, uma televisão espetacular que traz sempre vários tipos de temas, não é verdade? E falamos todo tipo de assuntos, não só de cultura portuguesa, mas também de outras culturas. Nós abordamos também temas como arte, saúde, trabalho de solidariedade social, temas super interessantes com os melhores profissionais para si. E hoje nós vamos estar à conversa com a doutora Fernanda Carvalho. Nós vamos falar acerca da ortodontologia e também acerca de estética. Exatamente, portanto vai ser um tema super interessante. Ela é alguém que está aqui em Portugal há 6 anos, mas está aqui em Portugal, também está na França, veio do Brasil, claro que nós sabemos que a nível da ortodontia eles são muito avançados nesta matéria, portanto é uma excelente profissional e vamos colocar aqui questões muito difíceis, porque é a primeira vez dela aqui no Manhãs TV e queremos que seja assim um desafio. Brincadeira, só para ela desanuviar. Vai ser um programa muito especial com ela e você já sabe que no final desta entrevista, daqui a duas semaninhas, estará tudo no YouTube para você rever e partilhar. E sem mais delongas, vamos então dar início à nossa conversa. Até já. Já estamos de volta. Já estamos aqui connosco, doutora Fernanda. Doutora, muito bom dia. Seja bem-vinda. Bom dia, obrigada. Primeiro comentário do programa é que você está lindíssima. Obrigada. Hoje você arrasou para o Manhã da TV. Obrigada. Quero aproveitar para mandar beijinhos lá para casa, para a família. Isto é uma televisão nacional, internacional, portanto, mesmo quem esteja no Brasil... Olha, que legal. Estou mandando um beijinho lá para o Rio de Janeiro, que eu sou carioca. Uhum. Apesar de ser luso-brasileira, pois meu avô era português, mas eu sou carioca de coração. Nasci lá e... Está a representar Rio de Janeiro aqui, certo? Sim. Assim, nesta altura está calor, está frio? Como... Sim, lá agora a gente está no outono e o Rio de Janeiro é calor o ano inteiro, né? Não é, nunca chega a ficar frio. É, não é como São Paulo, que chove e que faz mais frio. Não, chove bastante. Sim, porque é bem tropical. Okay. Porém, o calor é o predominante lá. Costuma ir lá muitas vezes ao Rio de Janeiro? Uma vez por ano eu vou, sempre no final do ano, passar Natal e Réveillon. Isso é, né? Bom, está com a família. Está com a família mesmo. É ortodontologia, gista, né? Eu sou ortodontista. Ortodontista. É, sou ortodontista de especialidade. E também faço a parte de harmonização facial. Eu não fiz a especialidade, porém eu comecei a estudar desde 2014 a parte da harmonização, coisa que estava iniciando no Brasil. Fui até da primeira turma no Rio de Janeiro. Uau. Começando a fazer o botox, o preenchimento. Uhum. E foi, assim, uma experiência muito engraçada, porque eu já fazia botox com dermatologista, e na época eu até conversando com uma amiga, eu falei, nossa, será que alguém vai procurar um dentista para poder fazer botox, fazer um preenchimento? Porque nessa época ainda não era cultura de procurar um dentista. Uhum. E hoje o dentista é o que é procurado hoje no Brasil para fazer essa parte da harmonização. Ah, não sabia. Sim, porque a gente passamos 4, 5 anos estudando somente cabeça e pescoço. A gente é especialista em cabeça e pescoço, né? A gente fez anatomia, tanto da cabeça quanto do pescoço. Então, a gente sabe muito bem aonde a gente está atuando. Ok. Enfim, mas nessa época, eu e uma amiga fizemos o curso e falamos, não, Fernanda, se ninguém for no nosso consultório, eu faço em vocês, já faz em mim, já vamos economizar pelo menos essa parte. Hoje ela mora nos Estados Unidos e eu moro em Portugal, quer dizer, já estaríamos ferradas. Sim. Mas é interessante. E como é que surgiu o interesse por esta área? Porque eu sei que na sua família é só você e a sua prima que estão na área da medicina, certo? Não, meu pai é médico. Meu pai é médico oftalmologista. Okay. Aqui em Portugal, eu tenho uma prima que mora aqui há 20 anos, doutora Daniela Oliveira, e ela é maravilhosa, ela é oftalmologista especialista aqui em Portugal, trabalha aqui em Lisboa também. E eu, que vim para cá, vai fazer 6 anos esse ano, vim para cá, assim, saí do Rio de Janeiro por causa da violência. Okay. E eu tenho 2 filhos, sou divorciada, e aí, enfim, vim para cá para ter essa nova experiência, porque aqui realmente as pessoas falam, ah, Fernanda, você acha que Portugal não tem violência, mas para quem sai do Rio de Janeiro, a gente está no paraíso. Sim. Sabe, eu no outro dia esqueci a janela do meu carro aberta, passei 2 horas no restaurante, voltei e tudo estava dentro do meu carro, não sumiu. No Rio de Janeiro não ia nem ter um carro mais no local, sabe? E eu morava na Barra da Tijuca, não morava em nenhum local, numa zona que... Não, no Rio de Janeiro realmente...
a violência em tudo, né? Tanto de roubo, e é, realmente é muito gritante. Sim. Mas então, quando você veio para cá, já tinha especialidade de ortodontia no Brasil? Sim, sim, eu me formei, sou especialista já há mais de 20 anos. Como é que se interessou por isso? Em ortodontia? Sim. Eu sempre na faculdade, porque eu coloquei aparelho, eu tinha 11 anos e quando eu ia para o meu ortodontista, adorava essa parte. E quando eu entrei na faculdade, eu já tinha a ideia de ser ortodontista, não era de fazer cirurgia. Okay. Eu nunca gostei de cirurgia, essa parte de sangue, de cirurgia. Okay. Na harmonização tem um sanguinho meio pequenininho, mas assim, bem controlado, não como uma cirurgia. Sim. Que realmente de siso ou então de implante, eu nunca gostei. Enfim, aí eu fiz a minha faculdade, fiz um curso e logo então eu ingressei na especialidade. Okay. Foram 2 anos de exclusividade, todos os dias, assim, é bem, bem puxado a parte da especialidade. E aí depois disso trabalhei durante 14 anos somente com ortodontia, okay, fazendo Invisalign, toda a parte da ortodontia, né, hoje dos aparelhos autoligados, que são os aparelhos que são a evolução do aparelho fixo. E depois que eu comecei a fazer a parte da estética, porque eu saía, por exemplo, saía o meu paciente com um sorriso bonito, ou melhor, com função, mas não necessariamente bonito o sorriso, porque às vezes a pessoa não tem o dente bonito. Okay. Então eu comecei a procurar primeiro pelas lentes de contato dental, que eu fiz cursos lá no Brasil para fazer exatamente para transformar o sorriso. E depois... Lentes de contato dental. São aquelas facetas que são bem fininhas, uhum, você tem um desgaste bem mínimo no dente, é mesmo para transformar o formato do dente, a cor e formato. Coisa que muitos jogadores fazem, uhum, muitos artistas fazem também, para deixar o sorriso mais bonito. Tem as coroas, né, que também quando a pessoa não tem um dente ou fazer um implante, mas eu sou mais nessa parte das lentes de contato. Okay. Eu não faço essa parte dos implantes, dentes. Doutora, é antes de arrancar o dente, a menos que seja necessário, certo? Sim, sim. E olha que eu, quando eu botei aparelho, na minha época que eu botei o meu aparelho, era assim, todo mundo extraía dente. Era muito extracionista nessa época. E hoje em dia, completamente diferente. Porque você sabe muito, a gente hoje, a extração do dente faz você... Claro que tem pessoas que você precisa realmente extrair o dente, porque não tem espaço, uhum, tem que realmente fazer. Mas antigamente era muito normal fazer extração de dente. E aí, enfim, afunda perfil, a pessoa envelhece, fica parecendo mais velha do que ela realmente é, claro, entendeu? Então, hoje em dia, a gente já extrai-se muito menos, infinitamente menos do que antigamente. Portanto, evoluiu bastante. Evoluiu bastante, exatamente. É assim. E aí, depois dessa parte das lentes, eu via também que tinham pessoas que tinham um sorriso gengival. Aquelas pessoas que, quando sorri, mostram muito a gengiva. Uhum. Então, você... E não tinha muito jeito. Ou você faz uma cirurgia ortognática para recolocar a maxila dela, ou fazemos a aplicação de Botox ou ácido hialurônico. Que isso, o ácido hialurônico, então, a pessoa já sai do consultório com um sorriso normal. E antigamente você tinha que fazer uma cirurgia. Uhum. O Botox não, demora 4 a 5 dias para você ter o resultado. Ok. Entendeu? Então, assim, aí foi isso que foi me levando, com a ortodontia, aí eu fui me levando a fazer outras coisas, entendeu? Já percebi, ok. E você está cá há 6 anos, certo, em Portugal? Sim, eu vim para Portugal em 2018. Ok. E eu primeiro me organizei um ano antes de vir para cá, eu até... Falo com os meus colegas que para se organizar bastante, porque você vai ficar um ano, se você quiser trabalhar como dentista aqui, você vai ficar um ano, no mínimo, sem poder trabalhar, até você ter o seu número da ordem, coisa, uhum, que aconteceu comigo. Eu fui para a faculdade, mesmo sendo especialista, já há 200 anos como dentista, uhum, no Brasil, eu tive que voltar para a faculdade. Uma professora na sala de aula, meu Deus do céu. E aí, e voltar para a faculdade, ficar um ano fazendo, e aí eu adquiri o meu título de mestrado em medicina dentária. Okay. E eu acho que vale muito a pena. Para quem tem cidadania europeia, acho que vale super a pena, porque você pode trabalhar tanto em Portugal como fora de Portugal. Eu hoje eu trabalho em Lisboa e trabalho em Paris também. Em Paris eu trabalho como ortodontista, eu estou lá há 5 meses, uhum, 6 meses, vai fazer 6 meses agora. E
E é uma experiência super legal, porque é um outro mercado. Eu acho que vale muito a pena você também trabalhar. Lisboa é maravilhoso. Acho que é o melhor lugar para você morar. Okay. Quer dizer, essa é a minha opinião, meu meio de opinião. Eu acho maravilhoso. Portugal é ensolarado. Mas para você ter outras... você viajar, você vai ver que você vai ter, de repente, uma compensação financeira melhor. Ok. Entendeu? Assim, que eu acho, na minha humilde opinião, entendeu? Assim, mas... Então, voltar para a universidade foi bom, que me dá esse título para trabalhar fora também de Portugal. Também consegue, ok. Exatamente. Uhum. Antigamente, tiveram dentistas que vieram já há 30 anos atrás, que não tinham aquele tratado de Bolonha. Uhum. Então, ele podia trabalhar direto. Esse tipo de dentista, ele não consegue trabalhar fora de Portugal, ele só consegue trabalhar em Portugal. Ok. Uhum. Então, não sei muito bem por quê, mas eles não conseguem trabalhar fora. Uhum. Por que escolheu Paris? Olha, eu comecei trabalhando em Angers, porque primeiro eu tenho um voo direto, né? Outros lugares, não, eu comecei a trabalhar em Angers e não me adaptei muito, porque eu tinha que pegar um voo, um Uber para chegar na gare, para pegar um trem, para depois chegar na cidade, né? E Paris, eu escolhi porque a cidade é linda, né? E apesar de todos... As pessoas me mandam, tem várias mazelas, mas eu não vejo. Não é uma coisa que é... Claro que existe, como toda cidade grande, sabe? Sempre vai existir, o que a gente fala no Brasil, a Cracolândia, sempre vai existir aquela região que não é muito legal. Mas eu não enxergo, não vejo, ainda não tive essa experiência, sabe? Eu gosto bastante de lá. É uma cidade bem mais fria, bem mais nublado, bem mais... Não é muito ensolarado. Mas é uma cidade, assim, eu também fico lá... 4 dias, 3 dias e volto. Toda semana, praticamente. 3 semanas por mês eu faço isso, porque minhas filhas moram aqui, estudam aqui, então eu fico lá e volto para cá. Ok, certíssimo. E já se adaptou com o francês? Já sabia francês? Sim. Não, eu não sabia nada. Há 2 anos atrás eu comecei um curso de francês e fazia de domingo a domingo. Fazia 2 horas por dia, durante semana, final de semana, 1 hora. Nossa. E aí, mas eu, assim, porque era o meu objetivo passar na prova. Porque a prova nada mais é que uma conversa e escrever uma carta para o seu colega, fazer uma ordonança, que é uma receita, e saber explicar para o paciente o que ele tem, entender o que ele está falando. E eu tinha o meu nível 0 de francês, porque no Brasil você não estuda francês, você aprende o inglês. O francês realmente você não estuda. E aí eu fiz 5 provas, chumbei 4 vezes, não tenho vergonha de falar. Cheguei lá, não desisti. E eu olhava e falava, é uma questão de tempo. Uma questão de tempo eu vou conseguir passar. E foi o que aconteceu. Na minha 5ª vez, e ela não, eu mostrei também meus casos do que eu fazia, e foi uma ortodontista que me avaliou, e ela, não, a gente precisa de profissionais assim aqui em França, porque eles sempre procuram, o que eles mais perguntam, o que você vai dar pra gente que seja diferente do que a gente tem, sabe? O que, que você pode, eles... avaliam você tão bem na sua entrevista, eles avaliam você, o que você podia dar de melhor para lá. Ok. E aí, foi desse jeito, poder ter feito 4 vezes, eu entendi o que eles queriam escutar. Aí eu levei meus casos, mostrei meus casos e foi assim que aconteceu. As necessidades dos franceses são iguais às necessidades dos portugueses em termos da harmonização facial, em termos dos dentes e disso tudo? O que eu vejo, assim... Tem duas vertentes, tá? O que acontece? São as mesmas necessidades. Porém, lá existe... É uma diferença gritante com relação... Primeiro que lá a Segurança Social ajuda muito. Por exemplo, você paga a cada 6 meses. Se um aparelho a cada 6 meses são 800 euros, 193, quem paga é a Segurança Social. Então, não é o paciente, quem paga é a Segurança Social diretamente para a clínica. Ok. Uhum. Aí, dos 600 e pouco que a pessoa tem que pagar, ela tem uma mutuelle, que é um seguro de saúde, que não é como... que é diferente daqui. Então, desses 600, 400 e pouco quem paga é a mutuelle. Poxa. Então, a pessoa, na verdade, ela gasta 100 e poucos euros a cada 6 meses. Uhum. Então,
assim, o poder de compra é maior. Não que eles estejam, não que ele vá gastar mais. Ele gasta menos até que os portugueses. E a maioria dos pacientes fazem. E por exemplo, num tratamento que é para fazer uma destartarização, né? Uhum. A Segurança Social paga 70% para todos os pacientes. E quando a pessoa não tem condições de pagar nada, tem pessoas que são pobres, né? Que assim, não, pejorativamente, que não trabalham, uhum. que estejam desempregadas, né? Que seja refugiada. É um paciente que chama-se CMU. Isso a Segurança Social paga integralmente. O paciente paga nada. Uhum. Tanto do aparelho ortodôntico, não é o mesmo valor, é menos um pouco, mas ela paga integralmente. Então o paciente faz e não gasta nada. Uhum. Quando a pessoa não tem Tanto condições a população financeiras. No geral, tem um sorriso muito mais cuidado e tratado. Eu acho assim, que vamos ser. Eu acho, também na minha opinião, que vai ter uma. Pessoa, agora, os mais jovens, só quem tem um sorriso feio é porque quer. Porque lá eu vejo que existe muita ajuda. Ok. Entendeu? Isso é uma diferença. Agora, agora, com relação à harmonização facial, isso estou falando na parte da ortodontia, dentária. Com relação a... Eu acho que os portugueses são mais vaidosos até que os franceses. É. Eu acho. Hoje, né? Porque eu acho que quando... hoje existe uma procura maior de ácido hialurônico, fazer botox. Tanto o português quanto os franceses não querem que ninguém saiba, é o contrário do brasileiro. O brasileiro faz, não, e fala, bota até na internet que está fazendo as coisas. É, dá para destacar. Exatamente, já os portugueses não, eles... não, doutora, minimamente que não apareça que eu tenha feito nada, e os franceses também. Eu já fiz atendimento lá, uma dentista francesa, já, porque lá como eu sou ortodontista, ainda não tenho essa... Não tem essa procura. Eu fiz porque uma colega minha, Fernanda, pode fazer em mim, meu lábio? E fiz, e ficou ótimo, ficou super natural, ela adorou. Deu até um depoimento que eu estou botando no meu site, estou reestruturando o meu site. Ok. Aí, com depoimentos de pessoas francesas, aquela coisa toda. Então, eu acho que aqui existe mais procura do que lá. Certíssimo. E destas duas áreas, né, ortodontia e harmonização, o que é que você gosta mais de fazer? Assim, hoje eu estou querendo, eu adoro fazer ortodontia, uma coisa que é aquela coisa que eu faço já há muitos anos. Uhum. Então é uma coisa muito fácil para mim, eu já olho para a pessoa, eu já sei o que a pessoa precisa fazer. Eu não preciso fazer mais, porque quando a gente se forma, faz diversos cálculos para fazer, saber qual a inclinação. Hoje eu já não, eu só de olhar a pessoa já sei o que a pessoa precisa, sabe? A harmonização já é uma coisa que me desafia mais. E eu tive que estudar bastante. Desde 2014 eu não parei. Okay. E hoje até sou formadora aqui em Portugal. Comecei lá no Brasil, mas eu tive que sair, né? Vim para cá, então fiquei um ano parada. Foi bem difícil. Até que a gente parece que tá emburrecendo, sabe? Ai, meu Deus, vou perder a mão de fazer as coisas. Então... Eu fiquei um ano parada, e aí depois, em 2019, quando eu terminei, finalzinho de 2019, eu comecei a fazer a minha clínica, eu comprei minha clínica junto com dois sócios, hoje somos só eu e outro sócio, que um dos sócios voltou para o Brasil, e aí a gente montou a nossa clínica bem na Avenida Liberdade, uma sorte que a gente encontrou um trespasse, que a proprietária estava se aposentando. E a gente já comprou com todas as licenças, com tudo já, e é bem mais tranquilo do que você... Fazer três, tudo. Exatamente, de começar de início, né? E aí comecei a trabalhar, a gente comprou a clínica no 2020 e logo depois teve a pandemia. E aí fizemos as obras que nós queríamos fazer logo de início. E depois, mas mesmo assim, nós abrimos, ficamos fechados durante aquele tempo, foi obrigatório, né? E logo depois nós abrimos nossa clínica e nossa clínica vai bem. Só que hoje eu quero focar em Portugal somente na harmonização. Deixar a ortodontia para fazer na França. Okay. Aqui eu quero ficar mais nessa parte da harmonização. Certíssimo. E como é que tem corrido, então,
toda a criação desta clínica, não é verdade? É o seu terceiro filhote, neste caso. Ah, sim, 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 sim. Os serviços que você dispõe, os clientes têm atendido, como é que tem sido tudo? Então, lá a gente tem todo tipo de serviço. Nós temos o meu sócio que faz a parte de cirurgia, que é o Dr. Evandro Cariús. Ele faz cirurgia, faz a parte do implante, ele é especialista tanto no implante quanto em prótese. Ok. E fazemos todos os tipos de serviço. Temos ortodontia, que quem faz sou eu. Temos uma outra ortodontista também lá. E a parte de harmonização, que quem faz somente sou eu. É, assim, temos todo tipo de serviço. E fica bem ali, em frente ao Hard Rock Café. Ok. Sim. Então, bem ali, é super agradável, a vista é linda. E fica bem no número 3, bem no iniciozinho da Avenida da Liberdade. Do lado do elétrico. Certo. Aquele elétrico amarelinho. Deve ser... um desafio conseguir conciliar tudo, né? Sim, sim. Harmonização, França, Portugal, exatamente. Família. Mas meu sonho foi sempre trabalhar na França. Foi assim, quando eu vim para a Europa, eu queria trabalhar lá. E aí, estou fazendo as coisas que meu coração está mandando, sabe? Estou numa fase de vida que eu estou fazendo exatamente isso. Fazendo com que eu acho que está certo, sabe? A nível de, dos benefícios da harmonização orofacial, nós sabemos que são imensos, mas a partir de que idade é que recomenda, visto com a sua experiência que já tem, é que uma pessoa deve começar então a procurar por estes profissionais, por estes especialistas, até mesmo por si? Que idade é que recomendaria? Isso depende muito, depende muito. Tem pessoas que, por exemplo, eu sempre acima de 18 anos, né? Acho que a pessoa tem que ter, saber o que ela quer, a pessoa, não o pai querer que o outro faça. Mas tem pessoas que com 20 e poucos anos você vê que faz aquelas rugas que já ficam estáticas. Então essas rugas que são muito fortes, eu acho que devem ser tratadas logo de início, porque você deixa de marcar a pele e aí a pele fica mais lisa e com o tempo a gente tem a regeneração da pele natural, essas rugas não ficam marcadas, então você não vai ter aquela ruga estática. Agora, quando começar, isso é muito subjetivo, entendeu? Isso que eu, assim, sempre, acho que mais de 20 anos, pelo menos, né? E depende muito de cada paciente, mas normalmente, após os 30, porque você começa já a ter o envelhecimento da pele, entendeu? Eu acho que você reestruturar. Tem pessoas também, por exemplo, buscando um pouquinho da ortodontia. Quando a pessoa é dentuça, a gente fala que é um paciente classe 2. Ok. Que é a pessoa mais dentuça. Normalmente, essas pessoas têm um mento pequeno. E o mento pequeno te dá essa aparência desse papinho que fica aqui embaixo. Então, você... Às vezes, a pessoa tem 24 anos, 25 anos e tem esse mento pequeno. Ao invés de fazer uma cirurgia de aumento do mento, botar ácido hialurônico, e esse mento vai aumentar... E essa papada vai disfarçar. E aí, enfim, são coisas que você pode fazer, e isso, uma pessoa jovem, né? Não há envelhecimento, né? Agora, como em relação ao envelhecimento? Após os 30 anos. Eu, só para deixar aqui uma nota, que quando estávamos a falar acerca das rugas marcadas, a doutora Fernanda estava a olhar com muita atenção para a minha testa. Pronto, não sei se repararam nisso. E disse nos 30 anos. Bem, eu tenho, após 30 anos, eu tenho 31. Não sei como é que ela descobriu, mas eu acho que estava a mandar uma indireta para... Mas já devia tê-la conhecido há muito tempo. Realmente, depois estas marcas aparecem e a gente pensa, o que é que eu fiz para ficar com isto aqui assim? Mas pronto. Mas às vezes também tem a ver também com o estilo de vida que a pessoa leva também. Sim, ou não? Não, sim, tem nada a ver. Sim, a pessoa que é fumadora, fumante, a pessoa envelhece bem mais rápido, que vive na noite, né? Que não durma pelo menos 8 horas por dia. Eu falo isso, mas eu também não consigo dormir 8 horas. Hoje eu durmo 6 horas e meia, enfim. Mas o ideal é a gente dormir 8 horas por noite. Enfim, ter uma vida saudável, praticar esporte é sempre muito importante. E ter uma alimentação saudável também, beber bastante água, é muito importante. Hoje em dia, por exemplo, nós vemos pessoas já com muitas rugas de expressão, não é? Muito novas. Sim. Eu acho que antigamente não se via tanto, não é? Porque acho que andamos a...
a usar um bocadinho mais de tudo aquilo que temos, que se tem à disposição, não é? Uhum. Como as noitadas, as saídas, o sair tarde, tudo aquilo que a doutora falou há pouco, acaba também por ajudar a pesar bastante na pele. Sim, sim. E o sol também, principalmente. Posso falar, eu pegava muito sol, porque no Rio de Janeiro, e aí eu tive que fazer tratamentos de peeling para melhorar a pele, a cor da pele, porque realmente mancha, o sol realmente mancha e dá mais rugas mesmo. De todos os procedimentos que você já teve a oportunidade de fazer a nível de harmonização, qual é que foi aquele que mais lhe impactou? Para você estar nesta área com tanta paixão, teve que haver um momento... Olha, eu trouxe até uns casos depois para vocês, não sei se vocês vão mostrar, mas assim, a nível de quando a pessoa faz um full face. Quando a pessoa faz um full face, a pessoa... o que é um full face? Você mexe no terço superior, no médio e no inferior, já é um full face. Okay. Mesmo que seja um botox, um ácido hialurônico aqui e um lábio. Uhum. E são, tipo, três procedimentos, né? Uhum. Duas seringas e duas ou três seringas e um botox. Isso é um full face. Isso dá uma diferença muito grande no paciente. Você pega paciente assim que chega bem envelhecido e sai outra pessoa. Aquela pessoa que você mete um fio para puxar essa região, para marcar um pouco mais a mandíbula. Um nariz, uma remodelação que você empina o nariz. O meu nariz mesmo não é assim empinadinho. Meu nariz era um nariz mais reto. Então você muda o perfil da pessoa. E não é necessariamente para o envelhecimento. É para deixar, você botar os pontos mais bonitos no rosto da pessoa, o que pode aguçar, mostrar, melhorar o que já tem, entendeu? Mas há pessoas que podem ficar um bocadinho reticentes, porque isto é algo que tem que ser, ou seja, tem que ir-se fazendo a manutenção, certo? Sim. Quem não gosta de agulhas, quem sente, pronto, esse... E eu acho também que tem que fazer aos poucos. Okay. Tem pessoas que falam assim, quando você vê aquela full face na internet, você pode saber que a pessoa não foi de uma vez só. A pessoa botou 20 seringas, principalmente no Brasil, que as pessoas fazem muito. Fazem 20 seringas, mas não é de uma vez só. Ela vai fazer, volta daqui a um mês, faz mais um pouco. E o ácido hialurônico, ele dura em torno de um ano e meio. E nunca volta ao zero, sabe? Nunca mais volta ao zero, não. Okay. Sempre fica um resquício do ácido. Claro que você pode tirar. Você tem a hialuronidase que tira totalmente o ácido hialurônico. Eu não gostei, quero que tire. Tem como reverter isso. Ok. O Botox, ele sai, com 6 meses você não tem mais nada do Botox. Uhum. Então, você vai ter uma necessidade a cada 5 meses... É menor, não é? Não, a cada 5 meses você tem, porque ele é uma toxina. Ele não é um ácido hialurônico, ele é uma toxina. Então, ele vai paralisar o músculo. Okay. E aí, isso tem uma duração de mais ou menos de 4. Com 6 meses, realmente não tem mais nada. Uhum. Mas todas as pessoas que fazem, amam. Porque Botox, a gente fala, Botox é vida, porque realmente você fica muito, fica diferente, você fica rejuvenescido. Ok, certo. Então, tem uma grande diferença de fazer com Botox ou de fazer com ácido hialurônico? Existe uma grande diferença, porque as pessoas falam assim, eu vou botar um Botox no lábio. Não, não vai botar Botox no lábio, senão seu lábio vai ficar paralisado. Você vai fazer um ácido hialurônico no lábio, né, que é um gel, que a gente produz no nosso organismo. E Botox não, ele é uma toxina que vai paralisar a musculatura. Aí você bota na região da testa, para paralisar essas rugas da testa, nessas rugas dos olhos, naquele que você faz aquele cheirinho ruim, que dá aquelas ruguinhas do nariz. Tem pessoas que, o paciente classe 2, que tem um mento pequeno, ele faz muito parecendo uma casca de laranja na pontinha do mento. E aí você faz os pontinhos de Botox, que também relaxam, ou então aquele sorriso caído, você também bota um pontinho de Botox para disfarçar aquele sorriso caído, que a pessoa fica com aquele sorrisinho caído. E em tratamentos, o Botox é uma maravilha. Olha, ele pode ser usado na minha área, ele pode ser usado até em estrabismo na área da oftalmologia, que não é a minha área, que não, nem penso em fazer, quem faz é o oftalmologista. Mas na minha área, para enxaqueca, pessoas que passam... Eu tenho depoimentos, tá no meu perfil do Instagram, que a paciente tinha dores terríveis, que tinha que ficar no escuro, que vomitavam, que não tinham... Aquele dia não existia para ela. Preferia que não tivesse nem acordado, sabe? Com dores terríveis de cabeça.
e a aplicação do Botox, você tem pontos que você aplica, e ela relata, já tem um ano que a gente aplicou, nossa, que não voltou. Em pacientes que também têm paralisia facial, que a paralisia facial, né, tem muitas paralisias que são ligadas à catapora. E aí, enfim, tem pessoas que têm paralisia facial e você pode muito bem, e que não, muitos não retornam ao que era antes, tem pessoas que retornam fazendo fisioterapia, voltam ao normal, mas tem pessoas que não voltam. Então você faz aplicação tanto de ácido para... Por exemplo, porque no lado da paralisia, você vai ver que não vai ter ruga, a pessoa... E do lado que não está paralisado, o lábio, ele simplesmente muda, porque aqui tudo está funcionando. Okay. Aqui está tudo paralisado. Sim. Então, fica uma assimetria grande no sorriso, a pessoa não consegue sorrir. Então, você tem pontos também. O ponto que você não daria no paciente, que é normal, né, que é... você tem que dar numa pessoa que tem paralisia facial. Então, assim, aí você consegue disfarçar a simetria da face com ácido e com Botox. Mas antigamente as pessoas tinham um certo receio de usar Botox, não era? Porque causava exatamente essa parte, a pessoa ficava... Às vezes não era utilizado corretamente, ou possivelmente se calhar também não era feito com os profissionais certos, não é? Uhum. Mas eu lembro-me que havia uma altura em que as pessoas tinham muitas questões por causa de se usar o Botox, porque ficavam com receio de que aquilo fosse alterar demasiado, não é? Fazia um sorriso, ficava uma perna, né? Tinha que dizer, brincadeira. Não, e também não é só isso, ficava com aquela cara, tá sorrindo, tá chorando, fica com a mesma voz, né? Sim. Parece que não mudou a expressão. Não, hoje em dia a gente, exatamente, se você não fizer um procedimento com um profissional que saiba fazer, você pode ficar com a pálpebra caída e só vai voltar depois daqui a 4 meses. A pessoa pode falar para você assim, não, vamos fazer um laser, É muito, assim, é muito paliativo. Uhum. Só vai voltar quando realmente o Botox perder a força, e aí você vai voltar. Bem que tem retorno, mas não é imediato. Pelo menos tem essa boa notícia para quem está assistindo, para quem já teve uma má experiência com alguns profissionais, que pode ter tido, se encontrar o profissional certo, neste caso, sem ser... Obrigada. Após um tempo, tanto o ácido hialurónico como o Botox, tudo é revertível e pode então reajustar o rosto da forma correta. Sim, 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 sim. Leva sempre o seu tempo, mas é possível fazer. Agora, se fosse uma cirurgia, aí é que era muito mais complicado. Com relação ao que você falou agora da cirurgia, eu acho que todo paciente que pensa em fazer uma rinoplastia, que é uma cirurgia que não tem retorno, eu acho que todo paciente deveria fazer uma rinomodelação antes, por mais que falem, nossa, é muito, pode dar algum problema, mas para você se sentir como você vai ficar. Conseguir ter assim uma pré-visualização do que vai ser depois. Exatamente, porque vai voltar ao seu normal, ainda mais o nariz a primeira vez, porque toda vez que você sorri, o seu nariz, ele mexe, e aí, enfim, ele tem uma durabilidade, o ácido tem uma durabilidade da primeira vez que você coloca no nariz, menor do que no malar, por exemplo. Ok. E para você sentir como se você vai se reconhecer, se você realmente vai gostar do resultado. Porque se você não gostar, tem completamente como retornar. E numa uma rinoplastia, não. Ok. É definitivo. Sim. Uma das coisas que também tenho achado... pelo menos é o que se vê muito nas redes sociais, quando se fala em harmonização facial. Acho que agora já está a mudar esse conceito. É que quando falava-se em harmonização, as pessoas já pensavam, lábios grandes, né? Muito Kim Kardashian. Basicamente, até cheguei a ver uma imagem na fotografia que era uma mesa com umas 5 ou 7 mulheres, todas muito parecidas, muito mesmo. Por causa do lábio, do nariz. E dizia, isto é harmonização. Isso é harmonização? Não, pelo menos existe todo tipo de paciente, né? E todo tipo de profissional. Existem profissionais que realmente gostam de fazer esse tipo de trabalho. Eu Mas já há muita busco... gente procura isso e nem toda a gente fica bem, certo? Não acho que as pessoas procuram. A maioria não procura isso. É? A maioria procura o natural. Okay. E eu gosto muito de deixar o paciente bonito, mas natural. Não com aquele lábio exagerado. Okay. Não, com aquela bochecha muito exagerada, sabe?
ainda mais bochecha, que a pessoa parecia aquela cara que você vê carregada, né? Uhum. E tem meninas que são novas, que parecem até mais velhas. Sim. Ao invés de rejuvenescer, não. Parecem mais velhas do que realmente elas são. Parece, né? Que perdem a identidade que elas tinham. Exatamente. Eu já busco para a naturalidade. Enfim. Mas voltando só com relação à minha vinda para cá e tudo, depois da minha clínica, há 2 anos, em 2022, eu comecei um curso com o Maurício Araújo, que é um dentista também estourado lá no Brasil, ele também é carioca, um amor de pessoa, meu sócio. E nós começamos um curso que é o Hof Lisbon, que até o nosso Instagram. E... há 2 anos começamos e estamos fazendo turmas que são pequenas. As pessoas saem do nosso curso já aptas para fazer Botox e sem medo, né? Porque no início, eu quando fui fazer meu primeiro curso, eu saí morrendo de medo. Porque eu, tipo assim, atendi um paciente, dois que foi o meu familiar que eu levei lá para fazer. Porque não tinha ninguém. Agora não, a gente faz um curso que são para 6 alunos, 40 pacientes. Caramba. Então eles atendem muita gente. Né? Então, eles têm, saem com mão para fazer. Prática. Exatamente, com muita prática. Esse é o nosso grande diferencial. Não é um curso que você vai ficar olhando eu praticar ou o Maurício praticar. E aí, para você ver, fazendo no outro, uhum. A pele de cada um é diferente. Tem pessoas que têm uma pele fina, outras pessoas que têm pele dura. O ácido é diferente na hora com uma pessoa tem uma pele mais fina, outra com uma pessoa tem uma pele mais grossa. Uhum. São... tipos de ácidos diferentes, então você acaba tendo uma experiência também, não só de teoria, como na prática. Então, assim, a gente começou com Botox preenchedores, agora esse é o nosso último módulo, que é o nosso 5º módulo. Teremos 3 cursos, o Botox e preenchedores, básico e avançado, de bioestimuladores e de endolift laser, que é o uso do aparelho do endolaser, uhum. Que é uma super novidade e que faz... tanto bioestimular como colar a pele. Parece que o laser voltou novamente com força muito forte. Forte, exatamente. Então você usa... nada mais é, você até escuta o barulho da gordura queimando. E aí, o que ele faz? Bioestimula essa região e a pele cola. Então ele é muito utilizado nessa região, aqui nessa região do ângulo da mandíbula. No corpo, eu não faço porque eu não sou habilitada para fazer, mas no corpo também é fantástico, aqui nessa região do braço. Okay. Então, assim, é um aparelho super legal, mas no nosso curso vai ser bem específico, só cabeça e pescoço, mais nada. Mas, enfim, então a gente começou somente com Botox preenchedor, então hoje a gente já está buscando novidades, entendeu? Então, no nosso bioestimulador também... a gente vai falar também dos exossomas, que foram muita novidade desse ano no Incas, de Paris, que eu estive lá com a FIGMED. O que são os exossomas? Ele nada mais é, ele é um regenerador. Porque o bioestimulador, ele trata, né? Você vai produzir colágeno, proteínas uhum. naquela região, né? Mas o regenerador é diferente. Ele vai fazer, por exemplo, marcas de acne. Você vai melhorar as marcas de acne. Uhum. Ele traz o nutriente para aquela célula fica mais jovem. Então, ele deixa a sua pele mais clara, mas ele não é um clareador. Ele faz com que a sua pele fique mais jovem, okay. Entendeu? A célula fica mais jovem. Exato, põe a pele a funcionar quase como estava exatamente. Antes, no início da exatamente, vida. Exatamente. É um produto super novo e foi lançado agora. Ele também é utilizado... a nível capilar, para produzir mais, a pessoa ter mais cabelo. Caramba. Eu não fiz curso, então eu também não vou poder falar aqui. Aquela coisa, só faço eu passo realmente. Linha, não é? Se exatamente. Não vai cara, e eu deixo o especialista que fez, né, o dermatologista, que é especialista nessa área, e que vai fazer essa área. Mas ele também é utilizado para o cabelo também. Certíssimo. Uhum. Este curso que estamos a falar, o workshop curso, né? Sim. Quanto tempo de duração? Vai ser em junho, 7, 8 e 9, okay. Vai ser o Botox e o preenchedor. 14 e 15, bioestimulador e o endolaser, a utilização do endolift laser. Duração é o dia todo? O dia inteiro. Que aí essa parte do endolaser vai ser a parte de manhã, é a parte da teoria e o paciente demonstração. Uhum. E à tarde fazer, porque assim, esse do endolift laser serão quatro alunos somente, porque a gente tem que estar lá junto para mostrar. Então, assim, é bem, bem, bem exclusivo o curso.
Até e como é que vocês depois fazem a parte da escolha dos modelos, digamos assim, para poderem fazer a experiência? Então, eu e Maurício, a gente faz uma primeira consulta online, conversamos com o paciente, qual a expectativa do paciente, a gente avalia o paciente, ele manda a foto para a gente e a gente faz um plano de tratamento para ele, o que ele precisa. Okay. Antes do aluno atender, a gente já faz uma pré-seleção, uhum. o que vai ser para cada módulo, para cada curso, o que vai ser, qual paciente que vai fazer. Ok, certíssimo. Se precisarem de voluntário. Mas, agradeço. Estás mais jovem. Mais jovem. Se bem que eu sou jovem, sou mais a testa que a doutora ficou a olhar para mim. E acha que este tipo de curso é para aquele tipo de pessoas que não sabem nada desta matéria, mas querem aprender? Sim. Ou tem que ser já alguém? Não, pode ser alunos que não... No nosso curso aqui em Portugal, ele é para médico e médico-dentista. Uhum. Tá bem, bem, bem direcionado. E ele é... Agora, existem, por exemplo, eu tenho uma aluna que é enfermeira, que ela trabalha em Luxemburgo e ela pode trabalhar, ela, como enfermeira lá, ela é autorizada a fazer. Então, ela vai poder vir fazer o curso. Aqui, a gente só faz, que é para quem tem a OMD, uhum. ou quem tem o registro português, só pode ser médico e médico-dentista. Okay. Agora, tem outras profissões, uhum. em outras, por exemplo, um brasileiro que pode vir fazer o curso, uhum. que seja habilitado lá para fazer, ele pode vir fazer um curso, mas não o português, ou um brasileiro que more ou trabalhe aqui, okay. entendeu? E a gente... É bem específico nessa área. Qual foi a mesma pergunta que eu acabei de me perguntar? Não, se é uma pessoa com mais experiência que... E pode ser exatamente. Ou alguém que não... Que não saiba nada, porque vai começar... A gente vai direcionar esse paciente, uhum. Esse aluno, o paciente para esse aluno. Ele vai começar com Botox, aí ele vai... Tá dominando o Botox? Vamos fazer agora um lábio, vamos fazer um malar. Ele vai fazer todo... Ele não vai sair sem fazer todos os passos, tudo que um paciente precisa, mas tudo... Não, tipo, um paciente que nunca, um profissional que nunca tenha feito nada vai sair fazendo um full face. Não. Claro. Primeiro ele vai fazer o Botox, vai fazer um lábio, vai fazer um malar, e aos poucos ele vai pegando a mão e vendo os outros amigos fazerem, ele vai ter, vai chegar ao ponto de fazer também. Porque aqui temos muitos esteticistas que trabalham com essas coisas, mas não estão ligados à área da ortodontia. Sim. Então, sim. Quem queria só numa área de estética e quer começar com os melhores, se eu sim. poderia fazer o curso. Sim, agora, o que acontece? Aqui em Portugal, é proibido o esteticista fazer botox e preenchedores. Ah, é? É, okay. É proibido. Enfim, mas, como tudo na vida, tem pessoas que fazem, né, assumem um risco de fazer, faz até corporal, faz até endolaser corporal. O problema é, assim, eu não faço e não... Por exemplo, se tiver um esteticista uhum. para fazer, que trabalhe, vá trabalhar aqui, eu não vou dar o curso, por conta que não é autorizado e não vou botar o meu nome, sabe, para fazer. Depois estamos a brincar com a vida das pessoas. Exatamente, você está brincando com a vida da pessoa. Porque um ácido hialurônico mal utilizado, você pode dar necrose na face e não tem volta, sabe? Então, um Botox não, mas um ácido hialurônico, você pode fazer uma necrose e realmente a pessoa perder o nariz, perder um pedaço do lábio. Então, assim, é uma coisa que não tem retorno. Então, quando isso é uma coisa muito arriscada. Para mim, eu sou uma pessoa assim, que na ortodontia que eu já faço, eu sou uma pessoa extremamente focada e querendo... Você ia ser chata, né? Você ia ser o que eu tenho de meu pior defeito é ser muito perfeccionista. Perfeccionista comigo mesmo, não é com o paciente. Eu sempre acho que eu podia ter feito melhor. Isso é muito ruim, mas é bom para o paciente. Claro, paciente. Mas também é bom, né? Porque faz com que a doutora também fique com mais vontade de querer fazer melhor ainda. Sim, sim. Faz, não. Exatamente. Eu estou sempre estudando, estou sempre buscando melhorar. Uhum. Eu sempre acho, não, podia ter feito melhor isso. Ah, podia ter, sabe? Eu sempre estou buscando melhorar, sabe? Em tudo na minha área da profissão. E como é que as suas filhas têm visto o crescimento e a evolução da mãe também nesta área, fazer aquilo que gosta? Então, uma filha minha, eu tenho uma filha de 20 anos e está fazendo direito.
Ela não, o pai dela, que é meu ex-marido, ele é médico, mas é cardiologista, mas ela não quis essa área. Ela, não gosto dessa área da saúde. A minha mais nova, eu estou tentando convencê-la de fazer, ela não sabe ainda. Ela, atualmente, ela fala que quer ser modelo, quer ser, sabe? São profissões que ainda não, ela não sabe ainda o que é para fazer. Eu fico só tentando convencê-la, falando, faz medicina, vai fazer a parte de cirurgia plástica, a gente vai junto no congresso. Mas eles gostam de ver a mãe a crescer também. Sim, sim. Sim, sim. Elas falam que eu sou exemplo, sim. Esta é uma área que está sempre em constante evolução, na verdade, quando falamos de todo tipo de procedimentos. Você falou, este ano já vem com muitas novidades. Isto também dá-lhe, ou seja, dá-lhe aquele gozo, né, no sentido de aquele ânimo, né? Sim, porque sim. Nunca estou parada, estou sempre a aprender, estou sempre a fazer melhor, já que você sim, é profissionista. Sim, sim, e agora são os aparelhos, né? Então hoje eu me vejo que eu tenho que começar a participar de workshop para fazer utilização dos aparelhos também, porque eu também não saí sabendo, né? Eu tenho que buscar esse conhecimento para poder fazer nos pacientes, porque hoje já existe esse mercado e existe essa procura do paciente querendo fazer os aparelhos também. Não só os injetáveis, também os aparelhos. Ok. Como é que você vê toda a sua clínica e todos os seus serviços, toda a sua carreira profissional daqui a 4, 5 anos, assim, num futuro distante? Eu vejo, continuo trabalhando. Eu acho que eu vou... Olha, meu pai é médico, ele já parou de trabalhar, mas ele parou de trabalhar aos 80 anos. E ele hoje fala, ele tem 87, ele fala, Fernanda, a pior coisa que tem é você ficar dentro de casa. Você é velho, é muito ruim. E ele parou aos 80, e não é porque, ele precisava trabalhar. Então, não, já, todos os filhos não estavam mais em casa. Eles moram bem lá no Brasil, graças a Deus, tem uma condição aposentada e tal, mas tem uma condição boa, né? Não é nenhum milionário, mas ele tem uma condição boa de financeira. Mas ele, é muito ruim parar. Eu acho que eu também, eu acho que eu não vou parar nunca. Pensa em abrir mais clínicas em Portugal? Não pretendo. Não, assim, eu abri mais clínicas em Portugal, não sei em França. É uma coisa assim, eu estou muito pouco tempo. Na França tem muitos impostos, também existem outras questões que a gente tem que estar sabendo, né? Que é diferente. Não penso nesse momento em abrir nada. Eu trabalho lá, mas. Sim, eu acho que daqui a uns 5 anos, eu vou me definir o que eu vou fazer na minha vida, sabe? Eu ainda estou construindo, em França eu estou construindo ainda, e Portugal também, mas mais estabilizado aqui do que lá. Ainda lá eu estou há 5 meses, vai fazer 6, então não, é uma coisa muito nova, tem né? Algum outro país que você gostaria de ir? De trabalhar, não. Não. Só mesmo, não posso, senão não tem mais... Tem que fazer um clone, né? Certíssimo. Isto é uma área super interessante e é interessante conhecer alguém que está a fazer também Portugal e França e consegue um pouco destas duas realidades. Normalmente temos sempre algum especialista específico em Portugal. Já tivemos vários profissionais que vieram do Brasil, mas estão cá em Portugal. Nesse caso você traz-nos essa realidade. E é interessante ver todo o seu historial, todo o seu background e também ver todo o seu zelo no trabalho que faz. Acho que isso também traz assim, uma confiança para quem está à procura desse serviço. E na Avenida da Liberdade, aquilo é uma zona super movimentada também. Sim. Não é? Portanto, acaba por estarem ali também extremamente bem situados. A gente atende... Também atende muito estrangeiro ali, porque tem paciente, até que um paciente que cai e quebra um dente, vai lá na clínica, sabe? Temos todo tipo de paciente, mas temos muito, claro, que o nosso carro-chefe, né, que a gente fala, é o português e o brasileiro. Eu atendo bastante paciente brasileiro, até por causa da comunidade, né? Mas também atendo franceses, ingleses, que tem muita gente mudando para cá, né? Tem muitos franceses e muitos ingleses mudando para Portugal. Pelo menos é o que eu vejo hoje em dia. Então também atendo franceses cá, né? Atendo, que moram aqui. Sim. Que moram aqui. E como já sabe falar francês, exatamente. Oh, mon ami, ça va bien? Exatamente. Logo. Mas quando eu comecei, não sabia nem falar bonjour. Nem o significado de bonjour. O que é bonjour? Meu Deus, tudo é bonjour. Sim. Mas isso é bom, porque ir atrás dos sonhos, não é? Não deixar-se ficar para trás. Por outra, não ter...
não ter desculpas para não ir atrás, não é? Para não ir atrás daquilo que quer e do seu sonho, não é? Porque, como diz, e bem, é uma referência para as suas filhas, mas também é uma referência para as outras pessoas também, não é? Que sim. Ir atrás do seu sonho, tem um obstáculo da língua, vamos estudar a língua, não vamos saltar, não vamos dizer, olha, agora não vou fazer. Arranjar uma forma de conseguir atingir o seu objetivo, não é? E de mostrar que realmente vale a pena perseguir o nosso sonho. Ah, eu acho assim, eu acho, quando me casei, eu era muito boba, sabe? Eu não era essa pessoa que eu sou hoje em dia, sabe? Eu acho que depois que eu me divorciei, que eu me vi que eu tinha que ir em busca do que eu queria, e enfim, e eu tracei a meta do que eu queria na minha vida, eu tô realmente buscando, eu tô fazendo, se não der certo, foi uma opção minha, sabe? Uhum. Eu vou poder falar assim, tinham dois caminhos, se não der certo, porque, mas fui eu que escolhi, não que escolheram para mim, sabe? Porque antes tudo era, eu deixava as coisas escolherem, até meu ex-marido mesmo, ele que me escolheu, não foi muito eu que escolhi ele, sabe? Então assim, então hoje em dia, não, eu faço o que eu quero hoje em dia, sabe? Uhum. Eu tô buscando exatamente, não sei se vou ao final. Eu acho que no final vai ter valido a pena, sabe? Por mais, financeiramente foi bom, não foi bom, emocionalmente foi bom, mas foi o que eu escolhi, sabe? Uhum. E eu acho que as pessoas têm que ter a coragem. Não é fácil, não é fácil. Assim, eu falo, sei, não é fácil. Muitas vezes, não é nada fácil. Eu só penso, só confio muito em Deus e penso que aquilo vai dar certo, sabe? Rezo os meus salmos e vou, e acho que aquilo vai dar certo. Então, eu sempre penso dessa maneira, mas não é fácil. Nas nossas escolhas, não, às vezes você ficar, às vezes, sendo infeliz, mas mais confortável, é mais fácil. Mais fácil, né? E você tem que botar, e a luta é mais difícil, né, do trabalho em si. Mas eu acho que vale a pena, sabe? A pessoa tem que se encontrar. A pessoa tem que saber aquilo que quer, não é? Às vezes as pessoas nem sabem o que querem, né? Tem que saber às vezes você não sabe o que você quer. Às vezes você sabe o que você não quer. Exatamente. Aquilo eu não quero mais. E aí, e pedir, assim, ter fé, né, de que você está indo para o caminho certo, sabe? É desse jeito que eu penso, mas não sei, não estou certo, mas assim. Mas está certo, eu? Tá? Exatamente, eu faço que rezo e vou em frente, sabe? Não tenho medo, e uma coisa que eu não tenho é medo. Para aquelas pessoas que estão a ser ao programa e também estão apaixonadas por esta área, da ortodontia, da harmonização orofacial, que conselho é que daria a esses jovens que querem entrar nesse mundo? Ah, eu acho a área da ortodontia é uma área maravilhosa, sabe? Você mexe na transformação do sorriso da pessoa, sabe? Você vê a pessoa, começa de uma maneira e termina, sabe? É muito gratificante. Harmoniza, só que demora às vezes 2 anos para você ter esse resultado. Na harmonização facial, não. Na harmonização facial é aquela coisa, no máximo, o Botox são 4-5 dias. E o ácido hialurônico na hora, você sai dali já diferente, já tá outra pessoa, sabe? Graças a Deus os pacientes ficam super felizes. Eu aconselho bastante aos alunos, aos dentistas que querem essa área. Eu acho que vai fundo, sabe? Tem mercado. Quando você fala assim, mas o mercado está saturado. Mais saturado que é no Brasil, que a gente tem tantos dentistas. Oi. E olha, todos os meus amigos da minha idade são todos muito bem-sucedidos, sabe? Estão todos bem. Então, acho que tem mercado para todo mundo, a gente tem que ser bom profissional, temos que, em qualquer área, na área de vocês, tem que estar sempre em busca das novidades, sabe, tá atualizado, isso que eu aconselho. Eu tenho um sobrinho que está fazendo também odontologia lá no Brasil, e eu mando às vezes para ele algumas coisas para ele orientar ele, que ele tem vontade de fazer essa parte da harmonização também. Uhum. Ah, muito bom. Doutora, se quiser entrar em contato consigo, como é que o podem fazer? Olha, entrar pelo meu site ou pelo meu Instagram, que é doutora.fernandacarvalho, ou meu site, que é doutora,
É doutora Fernanda Carvalho.pt. Ok. Olha, foi um prazer conhecê-la. Você é muito simpática. Ah, obrigada. Parece ser uma excelente profissional. Sempre que quiser vir ao Manhãs na TV, não é, Sara? As portas estão abertas. Muito obrigada. Muito obrigada. Foi um prazer tê-la cá. E obrigado pelo esforço, né? França, Portugal, tanta coisa para fazer. Cá. Muito obrigado. Mas essa semana eu estou aqui. É, maravilha. Muito bom. Muito obrigado. Obrigada. Esperemos que você tenha gostado. Sim. Da profissional que nós trazemos hoje para ti, assim, né? Nós trazemos ao longo de toda a semana, de segunda a sexta-feira, outros temas e outros profissionais de outras matérias que também vão, como é que eu ia dizer, despertar o seu interesse em muitas áreas. Exatamente, e também tirar algumas dúvidas e também esclarecer algumas coisas que não sabia, por exemplo, sobre esta área, e termos sempre um especialista, e neste caso como a doutora Fernanda, que nos explicou, é sempre ótimo e maravilhoso. Mas nós queremos que você fique connosco no próximo programa, novos temas, novos convidados, um resto de um dia fantástico, porque nós gostamos da sua companhia. Exatamente. Esperamos por si no próximo programa, então. Tchau, tchau. Até lá.